Então é isso que tem aqui de cima. Olha só. Ponte Pêncil lá. E o Murat tá lá, ó. Olha esse. Aqui do meu ladinho. E o outro tá aí? Do outro lado. Passou aqui agora? Olha aí. Os passarinhos aqui não têm medo de gente. São uns bem, bem diferentes. Tinha tico-tico aqui também. Vai lá. E isso aqui não é um passarinho só que é assim. É da raça dele mesmo que é assim mansinho. Olha o tico-tico ali. O tico-tico também é mansinho. Lá no camping tem bastante deles. Esperando o sol se pôr aqui, ó. Olha que bonito. As motos estão ali embaixo. E esse daqui, pelo jeito, era o caminho antigo, ó. Antes de ter a Ruta 14, que é a velha agora, porque já tem um caminho de asfalto naquele lugar. Mas esse aqui, certeza que era o caminho antigo, porque ele sobe aqui, ó, e desce para lá. Na época que era feito transporte das coisas aqui por burro e charrete, todas essas coisas aí. Eu vi em outros lugares ali no meio do mato aqui, no meio das montanhas, né? Que dá para ver que era um caminho antigo. E aqui ele tá bem marcado. E pelo jeito ele vinha de lá, ó. Dá para ver ele seguindo a montanha. Olha esse outro, ó. Que bonito esse passarinho. E lá vem outro deles, ó. Que lindo. Tico-tico, aquele que vocês já viram. Aquele outro bonito, ó. Não que os outros sejam feios, né? Mas pense numa natureza aqui. Tem mais um ali atrás agora, ó. Olha lá, ó. Olha, isso aqui não é nada que pague um troço desse. Olha. A gente é atração para esses bichos aqui. Só pode. Olha, olha. Olha aqui, mais um vindo lá agora. Olha o tico-tico. Olha só, tico-tico, aquele ali. O sol começa a tocar o horizonte. Aquele ali é o mais bonito de todos. Olha só que pé vermelho. Coisa mais linda, cara. Olha, o sol já se esconde lá. Ali em cima da pedra. Ó a brisinha de deserto. Não, o sol tá se pondo. Pense na temperatura que tá caindo. Só tá baixando, a gente já sente o vento bater gelado aqui. Parece que tem um botão, cara. Ligar o ar-condicionado. Aquela terceira ponte ali fica pra gente mostrar amanhã. É bonita. É igual as outras também, né? Mesma coisa. Mas é bonita. Então vamos levar essa água que acho que a gente vai precisar. Essa era a minha. Esse é o caminho do caminho antigo. Vai subindo. Já achamos onde acampar. Agora eu estou em busca
de lenha pra gente fazer uma fogueira. A gente vai ficar lá em cima. Lá tá, dá pra ver, ó, os capacetes. Mas precisamos de achar lenha, porque ele tem um lugarzinho bem legal pra fazer um fogo. E aqui agora a gente tá vendo aquela árvore que eu mostrei, aquela poça bonita embaixo, por cima. O Murat me chamou aqui pra ver uma coisa um tanto quanto fúnebre. Olha só, uma urna funerária pertencente a quem? Ramona Antônia Bustamante, falecida em 25/1/2019. Lugar bom para descansar. Olha só. Se bem que, na minha opinião, o que a gente tem de corpo é igual a casca da bala. Quando a bala se vai, para que serve a casca? É lixo, então se ela fez alguma coisa de bom na vida, ela vai recolher isso aí, talvez no pós-morte aí, talvez ela vai para uma coisa um pouco pior do que era a vida, mas isso vai da crença de cada um, eu acredito nessa parte, então tá bom. Aqui veio só as cinzas dela e a alma dela a Deus pertence, ou não. E aí, conseguem ver alguém assustado? Ali? Acho que é ali. Não dá pra ver direito aqui na tela, que é pequena. Mas é por ali, ó. Dois olhos e uma boca bem aberta. E vamos acampar de frente pra ele. Lá tem aquela pedra queimada. Acho que vamos fazer o fogo lá mesmo. E acampar lá. E como é que nós estamos? Estamos de fogueira novamente aqui, ó. E hoje vamos ter aqui um barrelito pateiro. É um vinho colonial que eles fazem aqui na Argentina, que é um tinto doce, que é, a gente achava que não existia, mas existe. Então vamos ver se é mesmo doce esse vinho ou se é só mais ou menos doce. Depois vamos fazer ali nossa janta. Já tá ali a panela, fogareiro. Hoje eu tô com fome. E a vista tá bonita. Lá pra trás não dá pra vocês verem nada. Mas tá bonita, dá pra ver Córdoba daqui, dá pra ver outras cidades daqui também. Inclusive a lua ali, ó. Que daqui a pouco ela se põe. E como é que nós vamos? Vamos abrir aqui. Vamos ver. Naquela taça padrão. Deixa eu tirar um pouquinho de saco. Ah, esqueci. Tem cheiro de vinho. É doce, pero não muito. Vamos ter que tomar isso igual. O anterior era melhor. Mas não tem problema. E o menu de hoje vai ser isso ali. Dois pacotes daquele de costela. 500 gramas de purê de tomate. O nosso macarrão aqui padrão. E vai ser isso mesmo. Tá ruim, mas tá bom. Não, tá muito bom. E pensa num foguinho bom que dá essa lenhazinha aqui. Maybe. Quase demais. Até em, tá vindo até em mim. Parou de vir aqui. Tomara que não taque fogo no mato. Que não ia mato? Ser nada interessante. Na capoeira. Aí, ó. Agora vamos fazer aqui. Vamos fritar
essa costela. Enquanto esse buraco vai colocando um foguinho ali para continuar esquentando nós. E enquanto eu não uso essa panela para fazer o macarrão, vou tomando vinho ali. E agora, trato de tomar. Meio litro. Isso aqui não dá para guardar, né? Daí a gente tem que usar tudo. É o jeito. Daí, no lixo. Já queima, já foi o nosso lixo embora. Tem também um companheiro que gosta de tomar. É esse aí. Meio litro de extrato tomate. Vou pintar as tripas de tomate por dentro. Mas isso fica bom. Tá pronto o rango. Será que vai ficar bom? Eu antes provei aquela massa de tomate misturada com costela, tinha um gosto de vômito. Mas não sei se... É, com a costela fica um pouco melhor. Mas acho que esse extrato de tomate tá um pouco forte pra mim. Já estamos aqui na cama, eu aqui. E o Murat na barraca dele, só para deixar bem claro. E começou um ventinho já. Espero que a gente não tenha surpresa pela meia da madrugada, porque a gente tá em cima da montanha e aí, já sabem, né? Os ventos nestas altitudes acaba sendo um pouquinho meio forte às vezes. E a gente não teve como estaquear as barracas aqui, porque o chão é pura pedra. Então vamos ver o que, que vai acontecer durante a madrugada aí. Vocês vão ver isso aí no próximo vídeo, se deu bem, se deu boa ou se deu ruim. Então, até o próximo vídeo. Até amanhã. Ou depois, ou depois, ou depois. Posso cortar? Eu tô estourando. Eu me segurando.